TNT Detone Matriskin, uma declaração de amor para o seu bebê. Iodice, Pret-a-Porter feminino. E Bindex, quem quer o melhor em vidro exige esta marca. Chegou a primavera, hora de dar tchau para aquele friozinho chato e boas-vindas ao clima agradável e florido. E por falar em florido, aqui no Dane-se nós já andamos alertando que ele vem com tudo, né? Mas o romantismo da estação ficará por conta das rendas, que já vem dando o ar da graça há algum tempo e agora definitivamente vieram para ficar. Mostraram desfiles como Ronaldo Fraga e Cavaleira na última semana de moda de São Paulo e Teca e Auslander no Rio. A Iodice não ficou para trás e desfilou uma coleção de couro cortado a laser, dando um efeito rendado às peças. E o resultado foram peças incríveis. Mas fique atenta para não errar na dose e sair por aí com aquela pinta de quem pegou a roupa da avó emprestada. A intenção é ficar sexy com ar de ingenuidade. Portanto, na dúvida, use peças mais claras, que podem variar do nude a tons de rosa. Aí misturar também a renda com jeans é sempre válido. Agora, se romantismo não é a sua praia e você gosta mesmo de fazer a linha Mulher Fatal, combinar um vestido de renda preto com ankle boots e correntes bem pesadas não tem erro. Como acessório, as pérolas são uma ótima opção para criar um look mais clássico. Outra dica legal é você deixar a sua lingerie rendada à mostra, mas isso já é assunto para um próximo Dane-se. Quer saber mais? Então acesse Dane-se, www.dane-se.com.br e siga a gente também no Twitter, @Dane-se Freitas. TNT Detone Matriskin, uma declaração de amor para o seu bebê. Iodice, Pret-a-Porter feminino. E Bindex, quem quer o melhor em vidro exige esta marca.